Essa é a Transbaby, eu vou mostrar para você como se instala essa cadeirinha para o grupo 2. Nesse estágio, a criança já não precisa mais daquele acolchoado redutor aqui, nem do cinto de segurança da cadeirinha. Vejam só o assento como fica, lisinho. E a gente realiza a instalação com o próprio cinto de segurança do carro, que é também o que faz a segurança da criança na cadeirinha. Vamos lá, passamos por aqui. Temos esse passante sinalizado na cor vermelha, ó. Puxamos bastante essa parte do cinto e com a parte abdominal nós cruzamos, encaixamos esse outro passante sinalizado na cor vermelha e simplesmente afivelamos. Aí eu tensiono, puxo bastante o cinto para a cadeira ficar firme e assim está instalada a Transbaby para o grupo 2.